I try my best to get it right.
Tudo bem? Como estamos? Feliz sexta-feira! Dá para escutar direitinho? Maravilhoso! Dei um tempinho aqui para o pessoal poder entrar. E a Camilinha está aqui? Camila de Sá. Camila teve neném ontem, de madrugada. E ela estava com a gente na nossa ligação de estratégia. Ela está aqui, olha aí a Camila. Camila, parabéns! Que incrível, Ju! A Ju estava contando que ela falou com ela em um minuto, de repente ela teve neném e de repente ela estava na ligação com a gente. Plena, linda e plena. Opa, maravilhoso, né? Isso é o desafio de águias, né? Isso é comportamento de águias, né? Camila, águia voando. Teve o bebê e já está aí com a gente. Pan, estou falando com todo mundo aqui nos grupos. Temos 125 pessoas no nosso grupo de águias. Aqui a gente tem 54. Então, águia que é águia, traz outras águias. Pessoal, um minuto, manda mensagem para suas águias de grupos. Vocês estão juntos. É grupo de responsabilidades e de parceria. Então, tragam suas águias. Um minuto para todo mundo mandar, né, Pan? Manda mensagem e traz as suas águias. Eu vou começar. Eu tenho que entrar para pegar meu voo. Eu vou começar e que depois quem não está aqui pega a gravação. E a Cíntia vai estar aí com algumas das líderes para responder algumas das perguntas que foram enviadas. Eu fiquei surpresa de não receber tantas perguntas, para te falar a verdade. Ou, ao mesmo tempo, eu falo, nossa, que legal, vocês não têm perguntas sobre como fazer isso funcionar para você. Então, quer dizer que vocês já estão todas muito bem treinadas. Teve algumas perguntas que eu acho que são relevantes, mas se você tem perguntas, escreva-as, envie para a sua upline,
começa a abrir esse diálogo de questões reais que você passa no seu dia a dia, porque a sua pergunta vai ser a pergunta de alguém garantido, tá? E dessa maneira a gente consegue fazer com que as perguntas que são relevantes, elas comecem a vir aqui à tona, né? Para a gente poder falar sobre isso. E hoje vamos falar sobre... Eu dei um evento, né? Com algumas fundadoras de outros países e países latinos. E a gente chamou esse evento de Experiências de Liderança. E foi em espanhol que foi um grande desafio para mim. O meu espanhol é meio a meio, ele não é maravilhoso, mas recebi de uma delas que meu espanhol é fluente, que não é, tá? Mas foi um grande desafio para poder eu sair mesmo da minha zona de conforto. Então, todos os dias, eu vou te dar um desafio. Tenta fazer alguma coisa que te desafia, todos os dias. E isso traz, eu me senti, né? Traz tanta energia de vida e de empolgação que me deu uma injeção de ânimo de novo ontem. Mesmo eu me sentindo super nervosa durante a apresentação, a sensação é, eu consegui fazer isso. E esse sentimento de eu conseguir fazer algo, que talvez seja para você, talvez seja pequeno, mas o que seja, se você conseguir terminar uma coisa todos os dias, vai fazer toda a diferença na sua carreira, na sua vida, em todos os aspectos da vida, né? Dá para ver aqui a telinha? Então, o tópico que elas me deram foi o tópico mais fácil, só que não, né? O tópico de... depois que a gente começa a entrar nesse mindset, ele se torna uma coisa muito natural, né? 5 passos para atrair líderes. Então, aqui eu coloquei 5 passos, que obviamente tem mais, né? A Cíntia vai falar um pouquinho mais sobre alguns outros dos passos. E vocês que são co-host, dá para colocar o pessoal na sala? Tem uma galera esperando aí no Waiting Room. Aqui você tem os 5 passos, mas obviamente vão ter outros, tá? O primeiro passo que eu mencionei, que para mim, para eu conseguir fazer esse trabalho durante esses quase 10 anos, foi a crença. Então, a crença que está conectada diretamente com a sua missão. Falei um pouquinho sobre isso ontem no live com a Suzana Justus, mas não deu para falar tudo porque a gente estava no live, né? Então, as crenças, elas são importantes porque elas forçam ações, as suas atitudes, seu comportamento, né? Então, as crenças, elas são muito importantes porque o comportamento é importante. E o seu comportamento depende do quê? Das suas crenças, né? A gente age de acordo com o que a gente acredita. E tudo que você faz, ele pode ser rastreado, tudo. Pode ser rastreado até das suas crenças sobre o mundo, desde você escovar os seus dentes todos os dias, até a tua carreira, tua vida amorosa, né? Tudo. As 3 crenças principais dentro do que a gente faz, agora contexto empreendimento, é você acreditar no produto, você ser o produto do produto. Você sabe que é essa a primeira coisa. Isso é muito fácil, né? Dentro do que a gente faz, é muito fácil. Aqui tem alguém aqui que vive sem doTERRA? Mesmo se não fosse o teu trabalho, coloca aqui no chat. Mesmo se você não fosse paga para fazer isso, eu sou paga para fazer uma coisa que eu amo, né? Mas mesmo se eu não fosse paga, você não viveria mais esse estilo de vida? Eu e a Cintia falamos sobre isso hoje de manhã, antes de eu sair da casa dela, né? Eu falei, você vive sem óleo? É impossível, né? Então, acreditar no produto é fácil, a gente tira de letra. Acreditar na empresa também. Então, o teu trabalho, se você não tem fatos, argumentos para falar sobre a doTERRA, o que mais a gente tem disponível são fatos sobre, desde a produção de óleos essenciais, da cadeia produtiva até estudos científicos e ela ter tecnologia de ponta, o coração dos donos, ter conexão direta com a Emily Wright. A gente sabe a crença dentro da doTERRA. Por isso que a nossa equipe, eu sinto que é muito conectada com a cultura por conta dessa crença na empresa, porque a gente tem uma ligação direta com a diretoria, com o coração mesmo, né, da doTERRA, que é a Emily Wright. E se você ainda não tem essa crença de que a doTERRA é a melhor empresa para você estar hoje aqui sendo representada e ela te representando e você representando ela, trabalha nessa crença. O que você acha que ainda não é perfeito? Óbvio que não vai ser perfeito.
mas o que que não é ideal dentro da empresa que não se conecta com você como pessoa, né? O que que tem alguma coisa, se tiver alguma questão, trabalha nela, talvez seja uma pergunta, adiciona, toda semana a gente quer perguntas de vocês, envia para sua upload, tá? E acreditar em você. Então, a crença, ela vem diretamente da sua consciência, do seu alto valor, do seu merecimento. Né? E, de novo, você tem propósito, todo ser vivo nesse universo, nesse mundo tem um propósito. Por que que ser humano não teria? Não faz sentido, né? E não importa o que você acredita. Então, eu vi que lá no grupo das águias, né, algumas colocaram aí sugestões de mantra, outra de arcanjos, outras do budismo, de Deus, o que seja. Tá? É o que trabalha com o seu eu maior, é o que trabalha com a sua espiritualidade. Não importa o que você acredita. Aliás, a conversa que gerou toda o meu entendimento da Emily Wright e o propósito dela dentro da Doterra gerou de uma simples pergunta dela. Eu perguntei para ela, né? As pessoas te perguntam se a Doterra é mórmon? E ela falou, não, para mim não, mas de fato perguntam para você. E eu perguntei porque sim, perguntavam para mim várias vezes. E a minha resposta, e ela falou, você acha que é? Eu falei, não, eu sou budista. E aí a gente entrou numa conversa sobre as nossas crenças religiosas, que no final do dia é igual. Só é uma maneira diferente de fazer, né? Então, pensando dessa maneira espiritual, que você acredita que quando você foi criado, você foi colocado aqui nessa terra, você acha que Deus, o universo, ou a luz divina que te criou, tinha um carimbo que falava, você tem valor, você tem valor, você tem... Ah, você não tem valor. Claro que não, né? Todo mundo tem valor, todo mundo que vem aqui vem com valor. Que é aquele exercicinho que eu falei, né, outro dia, para você fazer, que é uma coisa tão simples. Carimba o teu peito todos os dias. Eu tenho valor. Eu acredito em mim. Né? Fazer esse exercício faz toda a diferença. E se é uma coisa que você ainda está trabalhando para acreditar em você, parece simples, mas funciona. É igual o caminho da Doterra. Ele é simples. Ele não é fácil, mas ele é simples. Então é você continuar fazendo as coisas que são simples, né, que faz parte do processo. Então, repetir todos os dias, eu sou um ímã de abundância, obrigado, obrigado, obrigado. Todos os dias, eu sou um ímã de abundância, isso é exercício para vocês fazerem, tá? Segundo ponto é o avatar. E aí foi legal porque essa apresentação aqui, eu tinha feito já há muitos anos atrás. Quando eu estava grávida da Adeline, eu tive que falar sobre como é que eu vou atrair líderes e um dos exercícios era você escrever o seu avatar perfeito, da líder perfeita, né? O que que você procura. E também nesse lugar de você ter a visão de quem você procura, tem esse lugar de você como líder segurar a visão para suas líderes até elas terem a visão clara para elas mesmas. Então, a líder, no começo, você segura essa visão para elas, até elas entenderem, ela criar essa crença, que ela entendeu que ela também ela vai conseguir. Mas você já vê isso antes dela. Então, quando você sabe quando você conhece uma líder, né? Quem aqui concorda? Você sabe. Quando você olha para uma pessoa, você conversa com ela um pouquinho, não precisa nem conversar às vezes. Você fala, ela tem um ar de liderança. Você tem uma ideia. Quando você começa a escrever o que você quer na pessoa, aí se torna ainda mais claro. Então, o meu avatar perfeito é um casal ou uma dupla poderosa com um espírito de investidor, que tem um bom coração, engraçado, né? Porque a gente tem que se divertir com isso também, que entendem de tecnologia, trabalhadores, energéticos e multirracial. Eu gosto de trabalhar com vários países. Então, ter essa mistura, para mim, eu coloquei que é importante. Que falem pelo menos dois idiomas. E nesse, na verdade, tinha poliglota. E olha que interessante. Eu percebi que todas as nossas líderes, todas, Suzana Justus fala algumas línguas, a Cíntia fala algumas línguas, a Olivia fala 13 idiomas, e a maioria, né, que trabalha entre os Estados Unidos e o Brasil falam, pelo menos, inglês, e alguns deles espanhol. A Fernanda fala espanhol, português e inglês.
e assim por diante, né? Então eu percebi que eu tinha colocado isso intencionalmente, porque eu sei que a partir do diálogo, a partir da comunicação, é como você chega no coração das pessoas, né? Então foi é um dos meus os meus requerimentos. E influente, pé no chão, coração carinhoso, que adora viajar, tem facilidade em fazer oratória em público, espiritual, voltado para a missão, sabe mais do que eu sobre as coisas que me faltam, sabe dar e receber, grato, corajoso, tem bom senso, é divertido estar com eles, querer estar com eles, e família é importante, conectado ao conhecimento ancestral, cura ancestral, mas que também já passaram pela sua própria cura e hoje estão prontos para fortalecer os seus dons e usar as suas vozes para criar mudanças positivas massivas no mundo. Esse é o meu líder ideal. E todas as minhas líderes têm todas essas qualidades. Eu vejo isso em todas elas. Então, quando você tem essa visão clara e você tem certeza do que você quer, o que que vai acontecer? O universo vai, puff, vai responder a sua intenção, né? Olha que interessante o que aconteceu. Eu fui desafiada pela Alicia, né, que é fundadora do Equador, e ela é uma fofa, e ela falou para mim um mês atrás, faz um mês e meio, ela falou: amiga, eu quero que você faça esse evento com a gente em espanhol. Quando ela falou isso para mim, eu falei: Alicia, eu não falo espanhol, eu não falo, eu converso, mas para dar uma liderança. Ela falou: claro que fala, você fala, então eu quero que você faça com a gente. E aí, na hora, eu falei: tá bom, vamos fazer. Já peguei uma professora de espanhol, tava fazendo espanhol, tô fazendo ainda, né? Uma vez por semana, para melhorar o meu espanhol. Falei: vou pegar esse desafio. E aí, a semana retrasada, não, fazem 3 semanas, que eu me reconectei com uma prima minha, totalmente divino também. Ela é. A minha avó foi a primeira guru dela, que ela fala. Minha avó ensinou ela a fazer o mantra. E ela falou: sua avó foi meu primeiro contato de espiritualidade. Ela me achou no Instagram, porque ela estava procurando pela Doté. E acabou vendo a foto da minha avó e falou: acho que a gente é parente, de fato, a irmã da minha avó é avó dela, tá? E ela fez faculdade, ela é de Portugal, mas ela fez faculdade na Espanha. E a gente, tudo começou a se conectar com o espanhol. E fazem 2, 3 dias, eu recebi uma outra mensagem no Instagram, logo antes desse evento latino, de uma pessoa que trabalhou comigo num evento da Doterra em Maui, e ela é argentina, e ela falou: ah, então eu tô morando na Barcelona agora, e eu quero começar a trabalhar com a Doterra. Nada é coincidência, é meramente intenção, né? Então, vocês vão ver que talvez a gente vai ter um pouquinho mais de movimento em espanhol, e porque eu coloquei a minha intenção para que isso acontecesse. E o universo simplesmente só respondeu: ah, é isso que você quer? Tá aqui, né? Então, ter essa visão bem clara. E, obviamente, a gente tem que ter as tarefas, né? Tem o guia que a gente está utilizando para você poder ter uma organização das listas, né? O que você tem que fazer, o check-in de estratégia, tudo isso, tá? Mas o que é mais importante também é você segurar essa visão. Você desenvolver essas tarefas juntamente com a sua visão, tá? E outra, quando você quiser, você quer, né? Como é que a gente fala? Atrair líderes. Os líderes que estão observando o teu movimento, vocês todas têm líderes em todos os lugares, que você nem, talvez nem imagine, que estão observando o que você está fazendo. Garantido. Parece que não, mas as pessoas estão olhando. Eu tenho certeza que quando elas veem atos de coragem, quando você coloca o teu carão lá, eu vi a Sol, se a Sol estiver aqui, eu quero dar um super parabéns para a Sol. Aí a Cíntia me falou que a Fran também começou a colocar os vídeos dela. Quando você coloca a tua cara lá e você começa a mostrar atos de coragem, isso atrai pessoas que também são corajosas. Pessoas que olham e falam: nossa, que incrível isso. Então você tem que começar a se colocar nessa posição, né? E, obviamente, a gente vai ter que ter muita ação, né? Tudo isso que existe na parte de metas, prazos, tudo isso é importante, mas a visão que você tem para os seus líderes, ela tem que ser segurada e falada sobre, sempre, sempre, sempre. É você desenhar mesmo.
A Nanda, quando ela estava para bater o fundador dela no Brasil, a gente pintou a cara de Gold, porque Gold era o ranking que tinha que, ter, que bater naquela época, e a gente desenhou a estrutura dela Diamond. Ela nem tinha líder Diamond naquela época, mas a gente escreveu: você é Diamond. É ver isso já feito, tá? A Olivia Tai, que é uma máquina, ela fez por ela. A única coisa que eu fiz para a Olivia foi segurar a visão dela, segurar e estar ali presente com ela, porque ela faz as coisas muito mais hábeis e agilizadas do que qualquer outra pessoa que eu já conheci. Então, eu só falei assim para ela: tem um contador que a gente recebe da Doterra aqui nos Estados Unidos, que é para você ver os seus pontos de fundador, que você tem que ter 1.000 pontos aqui, né, nos Estados Unidos. Eu falei assim para a Olivia: pega os de 1.000, pega a etiquetinha de 1.000. E já coloca ali como se você já tivesse batido os 1.000. E foi isso que ela fez. Ela colocou lá a etiquetinha de 1.000 e, pum, se tornou fundadora. Não, obviamente não foi só isso, mas faz parte de ela já sentir que isso está pronto, que isso aí já está feito. E aí a gente fez aquela linkagem, lembra? Da sensação, da emoção. Eu perguntei ali para ela na hora: Olivia, como é que seria? Qual vai ser, como é que vai ser o dia que você bater esses 1.000 pontos? E aí a gente teve essa conversa, ela falou: nossa, eu tô toda arrepiada. Aí eu falei para ela: agora você olha para esses 1.000 pontos e toda vez que você olhar para ele, essa energia, essa vibração, que tem que ter grande energia, né? Se você tem uma grande visão, a tua energia tem que ser igual, compatível ou maior do que a visão que você tem. Então tem que trazer essa energia junto com isso. E visualizar tudo isso pronto. Aí a próxima é reprogramação. A gente fala muito disso, né? A gente sabe que nós não somos nosso passado, mas vem à tona toda vez, principalmente que você começa a fazer coisas que você normalmente não faz. Então, a gente já sabe disso. Reprogramar o subconsciente, o medo, ele é só um mecanismo de defesa da sua mente, porque ele fala: meu, você nunca fez, onde você está indo? A gente está tão confortável aqui, está tão quentinho, tão gostosinho, onde, por que você vai mudar tudo? Tá louca? É o medo, né? E o medo paralisa. A sua mente consciente pode falar: eu quero, eu quero, eu sinto. Mas se o subconsciente não quer, aí não quer nada e não tem nada, não acontece nada, né? Então, de novo, tem as ferramentas de PNL e as meninas estão colocando algumas coisas aí no grupo, né? O livro, já mencionamos, Milagre da Manhã, começa a implementar isso e me fala o que acontece em 30 dias. Eu vou continuar perguntando para vocês, né? O que que acontece em 30 dias? Que aí tá ligado com o quê? Com a disciplina, que é o meu próximo ponto. A disciplina é um dos meus últimos pontos fortes. Dos 34 do Gallup, algumas de vocês já fizeram esse teste, a minha tá no 32. Ou seja, disciplina naturalmente, eu não sou disciplinada naturalmente, que o pessoal fica até surpreso, né? Para quem me conhece, eu aprendi a ser disciplinada. Então você precisa de disciplina para você poder estar engajada em todas as atividades que existem aqui. Então o Milagre da Manhã eu vejo que é uma forma bem, de novo, simples. Não quer dizer que é fácil, mas é simples de você começar a implementar, e aí essa disciplina vira compromisso, né, na sua vida diária, e você não fica contando sempre com a inspiração, a motivação de você aparecer todos os dias inspirada, porque é impossível, né? Então a disciplina eu vejo que ela meio que preenche essa brecha que existe entre motivação e às vezes a disciplina, né? Não, às vezes não, todos os dias a disciplina, às vezes inspiração e motivação. Então, quando você tem disciplina, só o que você tem que fazer é aparecer. Aparecer todos os dias, sem falhar. E o último é priorizar. Vou contar uma piada rapidinho. Acho que eu já contei essa piada antes, mas tinha uma mulher completamente pelada na rua e chamou o táxi, acenou para o táxi, o táxi parou e ela sem roupa nenhuma. Aí o taxista, ela entrou no carro, tal, e ele: para onde você está indo? Ela falou para onde ela estava indo e ele continua aí no caminho. Mas ele não parava de olhar no retrovisor, né? Que ela estava sentada no banco de trás, ele continuava olhando no retrovisor. E depois de um tempinho, ela falou: senhor, você nunca viu uma mulher pelada na sua vida? E ele falou: olha, eu já vi algumas, mas eu só estou tentando descobrir onde é que você vai conseguir dinheiro, de onde você vai tirar dinheiro para me pagar, né? Que ela estava totalmente pelada. Então, a moral da piada é: você tem que se concentrar no que é importante, isso é prioridade. As distrações, como uma mulher pelada, né? Elas vão aparecer todos os dias. Todos os dias você vai ter alguma coisa que vai te distrair do foco da onde você está querendo chegar. É normal, é a vida,
né? Todos os dias. Todos os dias, talvez um filho vai ficar doente, putz, alguém passou mal, eu me atrasei, alguém se atrasou, a minha sogra apareceu em casa, do nada. Todos os dias vão acontecer esses imprevistos, essas distrações. Mas aí é sua responsabilidade de colocar as suas limitações respeitosas e falar: isso aqui é prioridade? Que bom que você chegou, sogra. Mas eu vou resolver isso aqui primeiro e depois eu vou estar disponível. É você ser, você, de novo vem o alto valor, você se respeitar primeiro, colocar suas prioridades na frente e depois cuidar do que é, de fato, o que é prioridade, o que não é prioridade é irrelevante. Eu sei que é meio duro, né, a gente falar assim, mas ali naquele momento é irrelevante que a sogra está na sua sala. É irrelevante, porque, enfim, é a vida, né? É horrível, eu sei, mas você tem que ter uma obsessão com para onde você está indo, né? Porque é igual saúde. Ou a gente está se aproximando mais do que a gente quer, mais saúde, ou a gente está ficando mais doente, né? Ou mais longe do que a gente quer. Então, esse foco dessa prioridade vai trazer resultado, vai fortalecer sua crença, e assim que o momentum vai sendo construído, né? E você vai gerando essa vibração, esse movimento. Então, quando você tem uma crença forte, essa aqui é a última frasezinha aí, uma visão clara do que você quer, essas quebras de paradigmas, hábitos diários eficazes, uma abordagem que aproxima você do que você está tentando alcançar, você se torna a líder que você está procurando. O que acontece? Você se torna magnética, né? Então, é simples de você começar a... Vocês já fazem isso. Agora é o nível 10, né? O nível 10 em todas as áreas da vida. Então, é o nível 10 em todos os 5 passos. Não é fazer meia boca, é fazer nível 10 em tudo, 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 tudo. Então, essas são os 5 passos que funcionam para mim. E a Cíntia vai compartilhar um pouquinho dos 5 passos que ela implementa pelo GoPro, né? Que está totalmente em conexão com o nosso modelo de trabalho. Oi, oi, Pan, tudo bem? Oi, pessoal. Muito fantástico, né? A gente está por aqui. Aumentamos, Pan, o número de pessoas aqui, 78. Águias, vocês são incríveis, é isso mesmo. Né? Numa sexta-feira, todo mundo está aqui com essa energia tão forte, isso daí é incrível, incrível. E com certeza a gente está passando essa energia para todo mundo, né? A gente está fazendo um curso de superpower, que é do GoPro, do Eric Rohr. E ele é o cara que... Ele é o master do master do master de marketing de relacionamento. E uma coisa que ficou marcada para mim, que eu falei, gente, como é que eu vou chegar nisso? Mas eu preciso chegar. Então, ele fala assim, para que a gente possa atrair novos líderes, a gente precisa, assim, enfrentar os nossos medos. E aí, uma coisa que ele falou que me chocou muito, que eu falei, gente, mas é isso, porque não adianta eu ficar sentada esperando, fazendo stories, fazendo lives, fazendo tudo, e ficar esperando que as pessoas venham até mim. Eu preciso ir até as pessoas. Deixa eu só fechar aqui o WhatsApp aqui. E aí ele fala assim, Pan, que a gente, assim, iniciantes, tá? Iniciantes precisa começar contactando 100 pessoas por semana. Cara, 100 pessoas por semana, a gente não é uma coisa normal de fazer, mas se a gente está nesse mercado de relacionamento, a gente precisa se relacionar com as pessoas, plantar sementes. Então, ele fala assim, não é ser caçador. Então, a gente não está caçando pessoas, a gente está plantando as sementes, está regando essas sementes e nutrindo. E existe muitas pessoas que são nossos amigos desde a nossa infância, mas pessoas que ficaram perdidas. E aí, com isso, a gente precisa resgatar todas essas pessoas de uma forma genuína. Então, iniciante 100 pessoas por semana. Não significa que você vai falar dos olhos na primeira conversa, mas você vai criar essa... Como é que fala? Essa conexão, você vai se reconectar com a pessoa, vai falar de amizade, vai falar do amor, vai falar de casamento, vai falar de parte financeira, você vai falar de sonhos, vai falar de tudo, dos filhos, de saúde, até o momento que você tem para falar dos óleos essenciais ou do negócio. E aí ele falou assim, Pan, para quem é intermediário, sobe, é 250 contatos por semana. Então, assim, são contatos genuínos.
O que significa? Você vai estar comentando nas pessoas, falando no Facebook, falando no Instagram, você vai estar mandando mensagem para os seus amigos, para sua família, para pessoas que você não conhece, de todas as formas, 250 intermediário. E para quem é super pro, igual a Pan, é 700 para 1.000 contatos. E realmente, assim, né? Ontem, a experiência que eu tive com a Pamela foi o seguinte: a gente foi para a praia, né, para ver o pôr do sol, né? Eu moro aqui na Califórnia, então a gente foi ver o pôr do sol. E aí, assim, tinha um pôr do sol lindíssimo, assim, e tal. E de repente tinha uma mãe com um filhinho que estava com aquele carrinho de rolemã, né? Quase para escorregar na escada, numa escadaria. Eu e a Pamela assustamos, né? E aí foi no momento que a gente olhou para a mulher assim, ela deu um sorriso e ela falou: "Nossa, né? Vocês têm um cheiro muito gostoso e tal, né?" E a Pamela na hora, com toda a coragem: "Ah, é óleos essenciais da Doterra, né?" Eu falei: "Gente, né? Então assim, eu preciso ter essa coragem também, né? Por que que eu não falei, né?" E a Pamela mostrando assim, sempre ensinando a gente: não precisa ter vergonha, precisa ter essa conexão e essa convicção. E a mulher falou na hora: "Eu conheço os olhos, eu amo os olhos e tudo mais." Então, assim, quantos momentos a gente tem na nossa vida de fazer essas conexões? E aí, o Eric Rohr, né? Deixa eu não falar o nome dele errado, porque senão fica uma palavra feia. E ele fala assim que é para a gente ir na nossa ticking list e a gente tá assim dispostos a vencer o nosso medo. Então, assim, você falar com pessoas que é do seu nível realmente, que a Pamela sempre fala isso, né? Do seu nível para cima, do seu nível para cima. Então, pessoas que são mais bem-sucedidas que você, pessoas que são mais poderosas, mais influentes, pessoas que têm, assim, que trazem alto valor, né? Grande valor para o mundo. E você se conectar com essas pessoas também, mas se conectar de forma genuína. E você está disposto a vencer os seus medos e lidar com as críticas. Então, as críticas precisam ser combustíveis. Então, para mim também, isso está sendo um grande desafio, porque assim, vou me colocar numa forma vulnerável aqui. Tem vezes que eu tenho dificuldade para lidar com o feedback e a gente acaba assim internalizando o feedback de outra pessoa. E, na verdade, a ideia daquela pessoa, a pessoa não sabe nem a metade da nossa história de vida. Pensa que a gente chegou aqui ontem. Então, assim, a pessoa vai te falar um monte de coisa, mas você precisa ter a convicção de que você está levando o melhor para o mundo. Você está servindo o mundo, você está servindo tantas pessoas que estão procurando por soluções naturais de cuidar da vida e estão procurando também por essa parte financeira. E outra parte que ele fala, assim, que é muito importante, né? Como que a gente quebra essas crenças limitantes, como que a gente atrai novas pessoas, é a gente ter a disposição de fazer o que ninguém quer fazer. Então, assim, ó, todo mês a Pamela solta um calendário, assim, fantástico, de aulas. Quantas pessoas estão se voluntariando a fazer essas aulas? Será que a sua carinha está lá todo mês? Ou será que você está só como participante assistindo? Ah, um dia eu vou, um dia eu vou. Não, um dia eu vou não, é agora. Vai agora, coloca o seu nome. Pede para a sua upline, me coloca na aula da Pan. Porque isso daí é se lançar, né? E é como a Pamela falou, né? Vai com medo mesmo, se joga. E a partir do momento que você se joga, muitas oportunidades vão aparecer. Então, isso vai aumentar a sua autoconfiança. No primeiro dia, no primeiro momento, pode ser assim, um horror, mas não deixar com que aquele primeiro dia seja, como que se diz assim, que que esse primeiro dia defina tudo para o resto da sua carreira de Doterra. Não. O primeiro dia é só o início. Ninguém nem vai lembrar do primeiro dia. E aí você faz um, faz dois, faz três. Então é todo dia entrando em ação. Então, quanto mais disposição você tiver de fazer coisas diferentes, coisa que as pessoas não estão conseguindo fazer, né? Quem que consegue contactar 5 pessoas por dia? 10 pessoas? 10, 15, 20, 30? Então, e aí, assim, aonde você para, certo? E isso é o que é águia, é você se empoderar desse arquétipo. Por quê? Porque senão a gente continua como a multidão. Então, assim, eu sou diferente da multidão, eu estou voando mais alto e eu vou voar com águias. Então, eu preciso ter o quê? Atitude de gigantes. E uma coisa que a Pamela e Suzana falou em um dos treinamentos do Ela Pode. Vocês estão assistindo? Ela Pode?
no Instagram toda quinta-feira às 18 horas. Sensacional. É um local que vocês podem convidar muitas pessoas que querem fazer o negócio, quer saber de óleos essenciais, e elas falaram: para você ser uma gigante, você precisa ter atitude de gigante. Né? Eu vou até falar para a Pamela falar essa frase que ela falou, que foi muito assim, muito forte, né? Você precisa mover com muita energia. Se você mover com pouca energia, a coisa não vai. Fala um pouquinho, Pam, o que que era o que você tinha falado, compartilhado. Eu falei hoje de manhã, quando a gente estava conversando, energia, da energia de gigante, de ser milionário, de ter, assim, esse mindset. A gente tem que ter... isso é quase óbvio, né, gente? Quero ser bilionária para ajudar o mundo. Com muita energia, você precisa ter muita energia para isso acontecer, né? Eu tô afim, eu acho. Eu tô afim. Não é energia. Antes de eu falar aqui com vocês, eu tava aqui fora, no sol, tomando um sol e dando meus pulos. Isso é energia, você tem que aprender a gerar energia para você. Então, você tem que ter a sua energia, tem que ser tão grande ou maior do que o seu desejo. Tem que ser, não tem como você alcançar o que você quer com alcançar 100 com energia 10, né? Então, é energia, é a maneira... Quem é muito apaixonado pelo que faz, pode ver, eu falo muito com as mãos. Porque, para mim, eu quero quase que tocar a pessoa e chacoalhar ela, para ela entender o que eu tô falando. Porque é muita energia, para mim, é muito apaixonante. Essa paixão começa desde o primeiro dia? Não, claro que não. Você vai construindo ela. Mas tem também uma frase aqui nos Estados Unidos que é "fake it until you make it". É meio que você fingir que você sabe o que você tá fazendo até você saber de verdade. É você meter a carona lá, porque tem um outro menino que... depois a Cintia coloca o nome dele, esqueci. Eles me mostraram, eu falei: meu, esse moleque tá me escutando nas lives e tá falando tudo que eu falo pra galera. Mas ele falou sobre o que as pessoas gostam, a maioria, tá? É de ter tudo mastigado, né? Você parece que tem que mastigar e colocar comida mastigada na boca da pessoa pra ela engolir. Basicamente, 90% da população, ela é assim. E aí ele falou uma coisa tão besta que a gente já faz. Meu, pega um livro, que a maioria da população não gosta de ler, leia o livro em vídeo. Nossa! A pessoa vai escutar o seu vídeo, vai fazer a conexão com você. O que a gente faz na Semana de Bem-Estar? Eu pego o script, que tá lá, tudo mastigado no material. Tem script de aula, tem script de tudo. Você abre o seu Zoom, faz a sua apresentação lendo o script. Você grava o seu... Nossa, Pam, você é tão bom em gravar vídeo. Eu sou ótima. O teleprompter bombando toda vez que eu gravo vídeo. Pega o teleprompter, copia e cola a informação da Doterra. Copia e cola. E grava o vídeo lá bonita. Bonito, né, Walter? Tem o Walter aqui hoje. Né? Coloca lá a tua maquiagem, sei lá, se empodera, dá uns pulos lá e fala: eu vou fazer meus vídeos. E joga lá. E começa a fazer isso. Porque... o nicho do nicho do nicho, eu falei com a Cíntia sobre isso, o nicho do nicho do nicho do nicho são milhões de pessoas. Você não vai conseguir alcançar todo mundo, mas você vai alcançar as pessoas que estão na mesma situação que você. A gente sabe disso, né? Aliás, eu falando com a Cíntia, né? A Cíntia mestrada, ela deu aulas no Japão, ela foi professora no Japão, mestre, que chama de master aula, né? De professor. Ela foi professora nos Estados Unidos, no Brasil. Ela foi dirigente, dirigente, já falou na frente de milhares de pessoas, já rodou grupos gigantes de liderança. O master dela foi especificamente em liderança. E a gente teve uma conversa muito séria esses últimos dias pela dúvida que ela mesma gera com ela, pela capacidade de... sabe por quê? Eu não sei tudo sobre os óleos essenciais. Quase dei um soco na cara da Cíntia esses dias, anteontem. Eu falei: você tá me zoando, né? E aí o marido dela começou a dar risada. A sogra dela tá aqui, Neuza. O exemplo da sogra não foi pra você, tá, Neuza? No começo da aula. E a gente começa a perceber: gente, olha o teu caminho. Você chegou até aqui. Você não tem só... minha vida depois da Doterra. Tua vida antes da Doterra, né? Olha, cheguei aqui, falei pra Cíntia. O Renan, o homem, tem uma facilidade maior de ver essas coisas, eu acho, né? De ter, né? De lidar com isso um pouco melhor. Mulher é muito mais emocional. Então, mais sentimental, né? E você começar a analisar até... Olha, você chegou até aqui.
Pô, que vida, quantas coisas você já enfrentou, quantas coisas você já conquistou. Você tá aqui, né? E começar a se dar esse valor e parar essa dúvida e se apropriar de quem você é. Se apropriar do que você já lutou e batalhou para ter, para conquistar, para ajudar as pessoas. É começar a olhar para esse valor teu. É, porque aí a gente começa a se comparar, e foi esse aí o X da questão, foi o perfeccionismo, né? De, ai, acho que não vai dar, porque eu preciso me preparar para isso. Como assim você precisa se preparar? Aí eu dei o exemplo da guerreira ou guerreiro. A gente fala que é o guerreiro, é o warrior, mas não é no sentido de batalhar, de luta, tá? É você batalhar com você mesma. Você acha que quando os guerreiros vão para a batalha, eles vão achando, ah, eu vou tentar ver se eu vou sobreviver a essa batalha. Vou para o campo de batalha tentar ver se vai dar certo. Vai que dá certo, vai que eu não morro, né? O guerreiro não vai para a batalha assim. Campo de batalha você vai com o peito aberto, sabendo que você vai ganhar. E você, como líder, incentivadora, eu vou dar a ideia, o exemplo que aconteceu com a Cíntia, tá? Falei para ela, Cíntia, pega as suas líderes, que são incríveis, todas vocês são incríveis. Vamos falar sobre os lançamentos do dia 1º de novembro na educação continuada. Aí, na hora, mas foi automático, assim, é uma coisa tão habitual dela dar um jump, ela dá um pulo assim, ela fala assim, nossa, mas elas vão precisar, eu não sei se vai dar tempo delas se prepararem. Gente, você nasceu pronta já. Como assim não vai dar tempo? Copia, cola, coloca no teleprompter, dá aula. Né? De novo, fake it until you make it. Não tem desculpa. Guerreiro não tem desculpa. E você, como líder, você não fala, você acha que o chefe da tribo fala assim pros guerreiros antes de partir pra batalha? Então, amigo, eu acho que, assim, pela minha experiência, você de fato vai morrer, porque eles são em 1.000, nós somos em 100, tá? Então, acho que as possibilidades de você voltar vivo, tipo, não existem. A gente não fala isso, né? Você como líder, eu como líder, você fala, você sabe, você consegue, você pode. Sem dúvida, sem um ar de dúvida. Porque se eu consigo, a Fernanda consegue, todo mundo aqui já consegue, todo o resto do mundo consegue. Ponto, acabou. Então, essa autodúvida tem que parar. Você tem que cortar ela agora. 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 Você sabe tudo dentro da Doterra. Todas vocês aqui sabem fazer todos os passos da Doterra. Fala para mim que você não sabe. Fala. Alguém. Você não sabe um passo do Pipes? Alguém sabe algum passo que não sabe um passo do Pipes? Todo mundo aqui sabe. Não tem nenhuma de vocês aqui que não sabe os 5 passos do Pipes. Todo mundo sabe. Não existe líder aqui que não sabe fazer isso. Então, agora o negócio é ação, é só fazer, né? Então, tirar o medo do lado, chutar o medo e fazer. Putz, eu tive medo esses dias, porque tem uma empreendedora fantástica no Havaí, ela é dona de uma empresa de protetor solar natural, ela é incrível. O nome dela é Tatiana. E enviei uma mensagem para ela, mas vou te falar, fiquei com medo. E sabe qual foi a resposta dela? Depois eu posso estar em inglês, depois eu posso até compartilhar. E eu falei para ela, eu te admiro tanto o teu trabalho. E eu estou hoje pronta para deslanchar uma próxima líder que tem a mesma visão que eu, de saúde natural. Você é mãe, é empreendedora, entende os perrengues de empreendimento, tem o coração no lugar certo. Falei para ela as qualidades da líder, né? Ela voltou para mim assim: nossa, que honra escutar isso de você. Eu estou abarrotada esse momento, mas a gente vai marcar uma conversa. Mas, gente, antes de eu mandar essa mensagem, tô até arrepiada. Eu estava com o na mão. Mas e se a resposta fosse negativa? Se a resposta fosse, eu não tenho interesse nenhum, né? Que eu acabei de receber uma resposta negativa, que eu tô tentando recrutar uma menina da outra empresa de óleo essencial. E aí ela falou, você é representante da Doterra, né? Eu falei, sim, super, você é Maria Doterra. E de cara ela falou assim, não quero papo com você. Ela falou, I don't wanna talk to you. E eu falei, nice chat, eu falei para ela, coloquei, nice chat, bom diálogo, né? Meio irônica também. Bom diálogo, tenha um lindo dia, tá? Vai ter não, vai. Mas, gente, que diferença fez eu ter tomado um não dela no meu dia hoje? Não fez diferença nenhuma. Zero. Mudou zero. Outra coisa, foi uma conversa com a Cíntia também. Para de olhar a faixa do lado. Você tá dirigindo teu carro? Você não fica olhando pro lado pra ver que outro carro tá fazendo. Fica na sua faixa. Foca na sua faixa, dirige, vai, chega no teu destino. Para de olhar para a faixa do lado. Você olha para a faixa do lado, vai bater. Não olha para a faixa do lado. De novo a comparação.
tá? Foca no teu, não deixa, distração, a mulher nuda, nua, não deixa, foca na sua faixa. E essas foram as conversas que a gente teve, né, Cíntia? Não, e aí um comentário também assim muito importante, né? Porque realmente eu sou professora de inglês, trabalhei no Japão, trabalhei nos Estados Unidos, trabalhei no Brasil, na Índia, né? E uma das coisas que a gente sempre fala para os alunos é assim, não tenha medo de falhar, você precisa ir, vai, vai, vai aprendendo, é como se você fosse um bebê aprendendo. A mesma coisa é a gente aqui no marketing de relacionamento, a mesma coisa é que a gente na Doterra. Então é isso que você está falando, né? É sair dessa zona de conforto mesmo, porque estou aprendendo e vou me divertir. Então, um dia eu falei alguma coisa errada, tudo bem, levanta, começa de novo outro dia. Agora é realmente assim mudar esse pensamento, porque a gente fica com muito medo de começar. Ah, eu vou fazer uma live, eu não sei. Ah, eu vou fazer uma aula, eu não sei. Ah, eu vou falar com cliente, não sei. Consultoria de bem-estar, não sei. Ah, não vou nem ligar porque eu não quero que a pessoa me atenda, porque eu não sei nem o que falar. Então, assim, o que esse GoPro fala é que você, assim, precisa estar disposto, disposto, disposta a falhar publicamente, a falhar. Você vai falhar muitas vezes. E quanto mais você falha, mais você vai estar se polindo. E aí, assim, qualquer aprendizado é assim. Você precisa de muitas horas naquele ramo para você aprender. Só que se você não se dá a oportunidade de falhar, né? Porque a gente é adulto e fica com vergonha, fica com muitas coisas na cabeça, as caraminholas, e não se dá oportunidade. Então, quanto menos oportunidade você se dá, a sua curva de aprendizagem vai demorar também. E aí tem que fazer isso, vai com mesmo medo mesmo, né? Vai que vai. E pam. E se você não vai e agrega esse valor na vida das pessoas que vocês todas sabem que a sua vida drasticamente mudou depois que você começou a trabalhar na Doterra ou a usar, viver o estilo de vida, drasticamente mudou. Eu vejo na cara de vocês, porque eu vi na minha cara. É incrível, gente, a transformação. É incrível. É na pele, é no cabelo, é no ar, é na aura. É transformação 100% que acontece. As loucas ali em Ribeirão Preto. Vamos chamar a Su, o que que você acha? Tem uma pergunta, o que faz Suzana, venha. um bom líder? E quais são os pilares de uma liderança de sucesso? Su, consegue falar? Não sei se ela consegue falar. Consegue, ela consegue. Gente, desculpa que a gente está aqui causando. Não, fala aí, o que faz um bom líder, Su? Ela está com muita gente lá. Esquece, ela está totalmente distraída. Mas, ó, se você continuar trabalhando nessa crença em você mesma, em você mesmo, e você lembrar que você está agregando valor no seu nicho, das pessoas que estão na mesma situação, similares que a sua, nada e ninguém te para. Você, se você não faz, são milhares de pessoas que você disse não para. É um desserviço à humanidade. Você não sair dessa sua bolha e servir todo mundo, né? Então, o teu sim, ele vai virar o sim de milhares de pessoas, assim como o sim delas vai virar o sim de todo mundo, né? Ju, você levantou a mão? Tira do mundo aí. Tá no mudo, Ju. Peraí. Tira, acho que dá para tirar do mudo. Tá me ouvindo? Agora sim. Sim. Gente, tudo bem? Estou super feliz de estar aqui. E aí, quando é engraçado que assim, a Cíntia, né, Cíntia? Fofa. Cíntia é muito querida, gente. Quando a gente se conheceu, ela foi tão fofa comigo nos Estados Unidos. A Cíntia trouxe, né, o que o Eric fala sobre a gente trazer líderes, né, que estão acima da gente, tal, porque tem 7 anos que eu comprei. Quando veio a pandemia, eu consegui. Eu tenho um município inteiro para trabalhar aqui. Eu tenho uma cidade, né, no interior de Minas Gerais para trabalhar. E eu tô assim, eu já comecei esse movimento aqui, né? Eu vou ter, assim, as dificuldades vão aparecer porque as pessoas aqui, eu tenho a zona rural aqui é muito gigante. E as pessoas aqui, elas vivem de salário mínimo, né, mesmo. Então é uma outra realidade.
E aí foi muito engraçado, porque dentro desse movimento, eu já fui na rádio da cidade, foi super legal. Aí já fiz um contato na Secretaria de Cultura, dia 21, vou fazer uma palestra lá da saúde feminina, vou levar os olhos lá. E aí eu tava, eu até vou mostrar aqui para